Bem-vindos a mais um Chapa do Press especial Guerras Secretas. E nesse programa eu vou falar sobre essa revista, o Inumanos, o Despertar de Atlan. A história vai se passar principalmente em Nova Atlan, que é praticamente o mundo capital, ou o distrito capital do universo, do mundo de Battleworld, do mundo de Batalha do Destino. É onde fica a Fortaleza Voadora do Destino. Então, ter o controle sobre essa região mais do que as outras é completamente estratégico para ele se manter no poder, mesmo que ele tenha poderes absurdos. Bem, essa Nova Atlan, ela é governada pela Medusa. A gente tem aqui vários personagens. O Raio Negro, ele vai aparecer, mas ele é o líder da resistência. É uma resistência criada entre alguns inumanos e outros personagens de outras realidades. Tem inclusive o Matt Murdock do ano 1602. Eu sempre confundo. Mas aquela série do Neil Gaiman. Esse grupo de resistência se chama Voz Inaudível, e até engraçado e irônico, porque o líder deles é o Raio Negro. Embora o Raio Negro, nesse universo, ele não tem superpoder. Ele é um inumano de nascença, mas ele nunca passou pelas névoas terrígenas, que no meio da história ele mesmo fala que ele nunca passou por escolha própria. O ritual das névoas terrígenas é uma forma de prisão das pessoas, né? Dependendo do poder que você desperta, você vai ser designado para uma determinada função, você querendo ou não. Os roteiros é do Charles Soules, desenhos do John Timms e arte final do Roberto Poldi, com as cores do Frank D'Armata. É uma arte bem legal, o roteiro, eu achei muito legal essa história. Ela só cai na conclusão. Esse aqui é um Stark de um outro universo. Bem, a primeira missão, logo que a história começa, a gente vai diretamente para o Gamma World acompanhar a resistência, que está levando uma droga pro universo dos Hulks, que vai permitir os Hulks a terem consciência do seu... sem perder a característica super forte de um Hulk, ele vai manter sua mente. Isso é bem interessante se você quiser criar um exército contra o destino. Essa é mais ou menos a ideia. Dentro do grupo, ele vai ser formado pelos jovens inumanos, que apareceu pela primeira vez numa revista do Homem-Aranha com os inumanos. Uma revista especial. Eu achava que nem ia mais ver, mas são esses personagens aqui. Com exceção desse motorista fantasma, ele dirige um calhambeque bem estiloso que pega fogo, obviamente. Provavelmente ambientado num motoqueiro fantasma no ar. Eu nem sabia que o universo no ar estava representado nessa saga. E os outros personagens, a gente tem, como é que chama? O Pederneira, O Pederneira, ele tem domínio sobre pedras, a terra. Você tem essa garota, ela é meio uma cobra que voa. E um outro, e esse garoto que ele absorve energia gama para depois ele consegue se transformar e se destransformar. Quase como um Hulk, mas com um controle muito maior. Enfim, eles viajam para o Gamma Mundo só para mostrar uma missão, mas logo a história vai se desenvolver com a Medusa enviando uma espiã para descobrir quem está na resistência, quem são os... como que chama? A voz inaudível. E aí rola uma espionagem, contra-espionagem, prisões,
novos aliados que se formam. É um desenvolvimento de uma história bem legal em cinco partes, que o grande defeito é o final, é a conclusão. Ela não é igual a algumas conclusões que você fica com raiva do que acontece, com raiva do sentido. Ela não é agressiva à humanidade, a conclusão. Ela simplesmente, ela invalida o que aconteceu, sim, por causa do. Porque todas as Tains, ou melhor, nenhuma das Tains tem um envolvimento direto com a saga Guerras Secretas. Elas são completamente acessórias, então não pode acontecer nada de muito importante que possa impactar na saga principal. Então, na história, toda a liberdade que o autor teve, no final ele teve que dar um passo para trás e falar: ó, tudo isso aconteceu, mas o Dr. Destino é um grande, ele é super poderoso e anulou todos os acontecimentos. Beleza. É chato, isso não é legal, definitivamente, mas se você considerar a história, o que foi contado, ela é uma edição bem bacana de se ler. Depois, para encerrar e para dar as 124 páginas, foi colocada uma historinha de cinco páginas só, com o roteiro do Donny Cates, a ilustração do Marco Turini. É mais uma história que se passa no Circo da Morte do Arcade. E a gente acompanha esse ciborgue aqui, que é uma. Deixa eu ver se não está coisando. É uma versão do General Ross. E ele dá uma mensagem final falando que monstro sempre vai aparecer um monstro mais forte. Mas por mais forte que os monstros sejam, eles todos podem ser quebrados. Uma lição de moral interessante. Bem, é uma revista bacana, acho que vale a pena ir atrás. É uma história interessante dos inumanos. Tem essa conclusão porca, que não pode impactar a saga principal, mas é interessante, acho que vale a pena ir atrás se você gosta dos personagens, ainda mais agora que eles são os principais mutantes do universo Marvel. Então, eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Comentem aqui embaixo o que estão achando da saga, o que vocês acharam do vídeo, o que vocês acharam dessa revista. Curtam o vídeo, assinem o canal e acompanhem a Tapioca Mecânica com notícias. Notícias não, mas análises e comentários diários na página Tapioca Mecânica. E é isso aí, então, bons quadrinhos.